Oi, todo mundo. Estamos aqui em Rehovot vendo o jogo. Daqui a pouco vai começar. Olha, vou dar volta aqui. Estamos primeiros da fila. E Gabi está aqui. Gabi está aqui com a bandeira de Brasil. Eu estou aqui pronta com minhas coisas de Brasil. E Gabi vai falar quem vai ganhar, Gabi. Quem você acha que vai ganhar? Tá óbvio, né? Tá óbvio? Tá. Minutzer, Gabi. Aqui, essa bandeira tá falando. Essa bandeira vai ganhar. Essa bandeira vai ganhar. Vai, Brasil! Aham. E vai ganhar quanto você acha? 1-0. Ah, não, talvez empate. Empate? Mas eu acho que é 1-0. 1-0. Eu acho 2-0. 2-0. 2-0. 1-0. 1-0. Ele fala 1-0. Mas, yala, vamos ver. Bom jogo!